Foi lançada hoje a Semana Nacional do Empreendedor. Aqui em Rio Branco, o Sebrae montou um espaço para atender e também para tirar dúvidas de quem pretende montar o próprio negócio. O Sebrae montou a tenda nessa área do Mercado Novo. No centro da cidade fica mais fácil para os interessados em sair da informalidade. Quem procurou o Sebrae nas primeiras horas da manhã foi a costureira Zildete Araújo. Ela montou um negócio na própria residência, mas pensa em ampliar as vendas e veio saber como pode fazer isso com segurança e, o mais importante, chegar às linhas de crédito. Eu compraria máquinas, né, que ainda está me faltando, e contrataria alguém também, né, que já ia gerar renda para outra pessoa e para mim. Assim como Zildete, existem milhares de pessoas que trabalham no mercado informal. São vendedores, a maioria ambulantes, que pode conseguir vários benefícios ao buscar uma inscrição como microempreendedor. Para quem tem uma renda de até 60 mil reais por ano, o Sebrae está capacitando através de palestras, que são realizadas ali mesmo na tenda. Se a pessoa se interessar, já pode sair com a inscrição do CNPJ. Em seguida, já pode até procurar os bancos para saber qual é a melhor linha de crédito. Nós estamos chamando você que é informal, pipoqueiro, camelô, ambulante e várias outras atividades que fatura até 60 mil por ano, afim aqui na nossa tenda. Nós temos palestras para formalização, nós temos os bancos, instituições financeiras que estão aqui para oferecer o crédito para você, mas tem que ser formalizado. A Semana do Empreendedor vai até sábado e está sendo realizada em várias cidades do país simultaneamente. Quem sai da informalidade e passa a ser um microempreendedor pode conseguir mercadorias com os preços mais baixos e com juros menores. Pode contratar um funcionário, participar de licitações, quer vender para o governo e as prefeituras e contar com os benefícios do INSS.